vamos colocar 2 kg de sardinha. Vamos fazer na panela de pressão. Gente, é uma delícia. Fica igual aquela sardinha de lata que a gente compra no mercado. Então, vamos fazer umas camadas aqui. De sardinha tá limpa, tá bom? Só que a gente não tirou a espinha por dentro. Só limpamos por fora. Tiramos a cabeça, o rabinho, né? E agora a gente vai colocar na panela de pressão. Vamos colocar aqui em cima sal. Cebola, a quantidade que vocês quiserem. Gente, vai ficar uma delícia essa sardinha na panela de pressão. E ela não quebra, fica inteirinha. Muito gostosa mesmo. Vamos colocar pimentão também. Gente, ative o sininho para vocês receberem mais vídeos como esse, muito gostoso. Chama a sua família, faz uma sardinha dessa, ó. Vamos colocar mais uma camada. E vamos repetir, né? Sal. Gente, é uma delícia para final de semana, chamar seus parentes, amigos. Cebola, vamos colocar também. É uma delícia mesmo, ficou muito bom. Eu chamei uns amigos aqui para comer, gostaram bastante. Gente, é uma delícia, o cheiro vai longe, o gosto então nem se fala. Delicioso. Pimentão. Gente, obrigada por você estar se inscrevendo no canal, tá bom? Compartilha também essa receita com as pessoas que vocês conhecem. Vamos fazer o canal crescer bastante. Dê o seu like, tá bom? Compartilha, comente, fique à vontade. Vamos fazer a terceira camada de sardinha. Sal. Olha o segredo, ó. A gente vai colocar 2 xícaras de óleo. Aqui eu coloquei a primeira, né? 1 xícara de água. E 1 xícara de vinagre. Aqui é a segunda xícara de óleo que eu tô colocando, tá bom? Até cobrir aqui a sardinha. Vamos colocar no fogo, vamos deixar 45 minutos. Gente, olha como ficou, que delícia! Olha, elas ficaram inteirinhas, não se quebraram. Tá vendo só, olha? Gente, que beleza de sardinha, não sobrou nada. Ah, os amigos que eu chamei aqui comeram todos, gostaram muito dessa sardinha, parecida mesmo com aquela de lata, viu, de mercado. Olha só como ficou, gente. Olha, muito bom mesmo. Faz com seus amigos. Compartilha aí com outras pessoas para fazerem também, tá bom? Dê bastante like, se inscreva no canal, ative o sininho, tá bom, galera? Bom apetite para todos vocês. E eu volto logo, logo para trazer mais receitas deliciosas. Tchau!